Bom, e nesse vídeo aqui eu vou te mostrar como é que você faz para saber se você tem valores a receber de instituições financeiras, tá? Tenho certeza que você deve escutar, às vezes, algumas pessoas falando aí no grupo da família, algum amigo falar alguma coisa, e a gente sempre fica com um pouco de medo porque existem muitos golpes aí na internet, isso é verdade. Então a gente tem que tomar cuidado e eu vou te mostrar a forma exata que você precisa fazer pra você não cair em nenhum tipo de golpe, tá? Eu mesmo acabei de consultar o meu aqui, já pedi o saque para colocar para o meu Pix, tá? E você tá vendo aí, aparecendo aqui em um desses dois lados, esse é o valor que eu tenho a receber. Eu tinha até esquecido disso aqui, eu já tinha feito algumas consultas, e aí um amigo meu, hoje, né, hoje é dia 14 do 1, como você viu no print que apareceu aí, eu encontrei um amigo e ele falou, pô, você consultou lá? E eu falei, nunca mais eu consultei. E ele falou que consultou, tinha uma boa grana para receber. E eu, no meu caso, eu tenho esse 104 e também mais um real e pouco, tá? Então eu tô aqui no site do próprio Banco Central, então você tem que tomar cuidado com isso aqui, ó. Sempre que você for fazer algum tipo de consulta, ou sempre que você receber algum link no WhatsApp. Eu nem aconselho que você clique nenhum tipo de link que você receba no WhatsApp, por SMS, por e-mail principalmente, não clica em nada. Faz exatamente da forma que eu vou te mostrar. Ó, esse aqui é o site do Banco Central, tá vendo? Mesmo que apareça aqui, ó, você toma cuidado, porque às vezes o pessoal clona isso daqui, e o site é igualzinho, e aí você acaba clicando achando que é o site oficial. O site do Banco Central é esse aqui, ó, BCB, ó, bancocentraldobrasil.gov.br, tá vendo? Então você vai ver, se você clicar aqui, você vai ver que ele tem aqui o certificado de segurança, o HTTPS, tá vendo? É o certificado de segurança. Eu vou deixar o link do site, que é para você fazer a consulta aqui abaixo, mas também não precisa clicar se você não tiver a vontade para clicar no link que eu estou deixando aqui, que o link é esse daqui, tá vendo? Então está escrito aqui, ó, valores a receber. Esse aqui foi atualizado dia 26/7/2023, eu estou gravando esse vídeo aqui em janeiro de 2024, aproximadamente aqui 5 meses depois. Então, ó, você pode saber se tem direito dinheiro esquecido em banco ou em outra instituição financeira pelo site. O site é esse daqui, ó, tá vendo? Ó, valoresareceber.bcb, que é o mesmo site aqui, ó, BCB também, tá vendo? .gov.br/público. Quando você clicar aqui, ó, não precisa fazer login, basta informar seu CPF, sua data de nascimento ou CNPJ da abertura da sua empresa. Então toma cuidado, que às vezes o pessoal manda no seu e-mail, manda no seu WhatsApp, você clica, daqui a pouco ele coleta seus dados aí, acaba invadindo o seu celular e acaba pegando dados às vezes até mesmo do seu banco, tá? Então tem que tomar bastante cuidado. Eu vou clicar aqui para você ver, ó. Vai abrir esse site aqui, ó, tá vendo? Esse site. Mas eu vou te mostrar como é que você faz para consultar, para você não precisar ficar clicando em nenhum tipo de link, nem esse mesmo que eu estou deixando aqui, que é o link, esse link que eu estou deixando aqui, ó, é confiável, que é esse link aqui, tá vendo? valoresareceber.bcb.gov.br. Tá aqui na descrição e no primeiro comentário. Mas como é que você faz para saber qual que é o site oficial? Você pode vir no Google ou no seu celular, ou aqui no seu próprio PC, você coloca assim, ó, valores a receber. Eu digo isso porque uma pessoa perguntou para mim, e aí ele apareceu vários sites para ele, ele perguntou para mim qual que era. Então se você vir aqui, ó, tá aqui, ó, valores a receber, tá vendo aqui, ó, bcb.gov.br, valores a receber, tá? Então esse aqui é o site oficial, tá vendo? Esse aqui também é o site do governo, tá vendo? Mas se você vir aqui para baixo, vai ter alguns sites, deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Esse aqui é do Estadão, do UOL, mas às vezes tem alguns que os caras colocam aqui que fica muito parecido, tá vendo? Ó, meu bolso em dia, tá vendo? Valores a receber. Às vezes aqui é só um blog também, não estou dizendo que isso aqui é malicioso, não. Mas isso aqui às vezes é um blog que explica como consultar, tá vendo aqui, ó? Como consultar o dinheiro esquecido, tá vendo? Então, só que você toma cuidado, para você pedir a sua restituição, que eu vou te mostrar agora aqui, como eu acabei de pedir a minha agora, você tem que entrar nesse site que eu mandei para você, que é esse daqui. Mas se você veio aqui, ó, tá? Se você veio aqui no Google, você vem aqui, ó, e você clica nesse aqui, ó, tá vendo? Valores a receber, você clica, ele vai ser direcionado lá para aquele mesmo lá que eu fiz também, tá vendo? Tá aqui, ó, o mesmo que eu entrei, ó, Banco Central, e ele mostra aqui, tá vendo? Aí você vai vir aqui, vai clicar aqui, ó, consulte valores a receber. Mas eu já vou deixar direto para você esse site aqui. Se eu consultar aqui, já não vai ter mais, que eu acabei de pedir agora o Pix. Quando você entrar lá, que tiver, vou deixar de novo aqui essa imagem, que aparecer essa imagem, você coloca assim, solicitar agora, na hora que você clicar lá, é incrível, acho que é porque já é do Banco Central, já aparece todas as suas chaves Pix, aí você coloca e quer mandar para aquela chave Pix, ele já vai cair no seu... na sua conta. Tá escrito que é até 12 dias, mas hoje em dia com Pix, né, é muito mais rápido. O colega aí falou que recebeu muito rápido, eu nunca tinha recebido, tá? Então eu vou receber agora R$104. Bom, pessoal, uma coisa que eu esqueci de dizer é que você precisa ter uma conta criada já com um e-mail aqui, tá? Um login, é gratuito no site do governo, tá? gov.br, tá bom? Que é quando você clicar naquele botão que eu mostrei agora ali,
você vai ser direcionado para cá, tá? Para você criar uma conta aqui é muito simples, você vem aqui e coloca aqui, ó, entrar com gov.br. No meu caso, eu já tenho a conta, eu não vou fazer um vídeo aqui passo a passo de como mostrar isso. E aí aqui você vai ter acesso a vários serviços do governo, várias coisas que tem, que é digitalizado, inclusive carteira de habilitação, um monte de coisa, carteira profissional, aposentadoria, você tem tudo aqui. Então eu aconselho que você crie aqui, aí você pode também baixar o aplicativo do governo, tá? Baixar esse aplicativo aqui lá no seu celular e fazer um login por lá também, tá bom? Para isso você vai precisar para poder pedir lá a sua restituição. Eu vou esconder um pouco aqui, que eu vou colocar agora aqui o da minha esposa, tá? Ela muito provavelmente ela não tem nada, porque não fez operação financeira, né? Isso aqui é geralmente quando você fez algum tipo de empréstimo, às vezes você financiou uma casa ou um carro, fez algum tipo de empréstimo no cartão de crédito, alguma coisa assim, às vezes você pagou alguma taxa a mais, alguma coisa assim, isso aqui tá ficando retido aqui. Eu vou fazer da minha esposa aqui, tá? Escondido aqui, e aí você vai ver o que, que vai aparecer aqui. Você coloca aqui seu CPF, coloca aqui a sua data de nascimento. E aí aqui é só você colocar esses caracteres aqui. Tem hora que não dá certo porque a gente não consegue ler direito o que está aqui, né? Eu acho que aqui é LBNE7. Vamos ver. Se não for, aí ele fala e se consulta de novo. Então tá aqui, tá vendo? Para o CPF e tal, né? Que está escondendo aqui, não foram encontrados valores a receber para os dados informados. No meu caso, apareceu da forma que está aqui, tá vendo? Então apareceu aí desse jeito, eu só fui lá, aí aqui ele aparece um botão para você continuar, e aí você vai lá e pede o saque, ele vai aparecer as suas chaves Pix que você tem, e você só seleciona, é bem rápido, tá? Coloca ali a confirmação, coloca seu telefone e seu e-mail, e aí vai cair na sua conta, tá? Então toma bastante cuidado, tá? O link, esse link aqui, ó, de consulta, vou deixar direto aqui na descrição, mas se você não confiar, você pode fazer da forma que eu te mostrei, tá bom? Outro link que eu estou deixando aqui, caso você queira ter uma renda extra trabalhando aqui, ou ter uma sua renda principal, como no meu caso é assim, trabalhando aqui na internet, fazendo isso que eu estou fazendo aqui, ó, gravando vídeos para o YouTube e ganhando dinheiro com isso. Você vai entender tudinho através de um treinamento do meu amigo Vinícius, que está aqui abaixo, do Ricardo, na verdade. Está aqui abaixo, tá? O link do treinamento é muito baixinho, você vai fazer investimento. Inclusive, se você tiver até um valor a receber, você consegue investir nesse treinamento que é muito baixinho. Você vai aprender o passo a passo de criação de vídeos, até mesmo com inteligência artificial, e você vai começar a ganhar dinheiro através do YouTube, assim como é que eu faço, tá? Para sustentar minha família aqui da minha casa. Um abraço, fica com Deus. Se você gostou desse vídeo aí, tá? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, compartilha aí dentro do grupo da família, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.